CPAD, a editora da Escola Dominical, Missão 4. A importância da sabedoria humilde. A paz do senhor, meu querido professor, a paz do senhor, minha querida professora, é um prazer estar com você mais uma vez para partilharmos algumas observações escolhidas. Para essa próxima lição, que é a lição de número 4, geradas pela palavra da verdade. Algumas questões eu gostaria de considerar com você, principalmente no ponto 1, que fala sobre a relação entre os pobres e os ricos da igreja. Em primeiro lugar, professor ou professora, não permita que essa discussão pobres e ricos na igreja seja um momento de discussão mais acirrada na sua classe. Porque provavelmente você deverá ter na sua classe pessoas que têm mais posses do que outras. Você poderá ter na sua classe pessoas menos abastadas do que outras dentro ali. Do mesmo circuito, dentro da mesma sala. E uma, uma... tocar nesse tipo de assunto pode vir a ser um motivo de algumas pessoas destilarem algumas opiniões bastante pessoalizadas e com isso atrapalhar o andamento da sua aula. Você deve levar em consideração sobre esse assunto, pobres e ricos. Primeiro aspecto: no primeiro século, os ricos eram considerados pessoas que tinham muitas propriedades. Tá? já os pobres eram aqueles que tinham menos posses, menos propriedades e precisavam muito de outros recursos, porque não dizer recursos adicionais para sua própria subsistência como a igreja via pobres e ricos em atos nós vemos que com a vinda do Espírito Santo, com os milagres acontecendo as pessoas que tinham mais recursos davam naturalmente uma parte desses recursos para a manutenção das pessoas menos abastadas, das viúvas, dos órfãos, pessoas que realmente careciam de ajuda. Vamos levar em consideração que também nem sempre a riqueza é um sinal da bênção de Deus e que também a pobreza não é um sinal da maldição de Deus, não é? Os próprios Salmos deixam claro lá questões sobre. Os ímpios prosperando, pessoas que se afastam de Deus e prosperam, ao passo que aquele que é fiel ao Senhor nem sempre tem os mesmos, os mesmos recursos, as mesmas características. Enfim, a discussão, na verdade, deve ser levada em consideração. Que aspecto? Em primeiro lugar, a igreja deu um suporte, um auxílio aos pobres na, no circuito ali histórico do primeiro século. Segundo aspecto deve ser levado em consideração. Aquele que tem mais recursos, aquele que possui riquezas, não deve colocar o seu coração nessas riquezas. Por quê? As riquezas, elas são muito movediças. Em um momento uma pessoa pode perder todos os seus investimentos e ficar realmente sem Aquilo que ela trabalhou, sem os bens pelos quais ela trabalhou tanto para guardar. E outro aspecto é que aquele que ama o dinheiro jamais se fartará dele, e é o amor ao dinheiro que é a raiz de todos os mais. Observe que a Bíblia não diz que é o dinheiro a raiz de todos os mais, mas o amor ao dinheiro, porque quando amamos o dinheiro, deixamos de colocar Deus no seu devido lugar e colocamos o dinheiro no lugar de Deus. Por isso devemos ter cuidado com essas questões relacionadas a dinheiro. Então, primeiro aspecto. No primeiro século, a igreja ajudava aqueles que careciam e necessitavam, principalmente órfãos e viúvas. Segundo aspecto, o perigo das riquezas. Tome cuidado e deixe claro na sua aula que as riquezas podem, eu não digo que elas devem, tá OK? Nós temos aí na Bíblia homens de Deus que foram muito abençoados, não é, como Abraão, Isaac e Jacó foram pessoas muito bem sucedidas na sua vida é, em relação às finanças. Só Abraão, certa feita, foi registrado que ele tinha dentro da sua casa, nascidos na sua casa. 318 pessoas, na verdade, servos. Imagina você ter uma pessoa, uma empresa com 318 funcionários que nasceram na sua casa. Ou seja, Abraão era realmente uma pessoa abastada e rica. Mas acima de tudo, a riqueza maior de Abraão era Deus. Ele não deixava de lado a sua comunhão com Deus. Ele sempre prezou por esse aspecto. Então, nem todos os ricos colocam as suas rique... o coração nas suas riquezas, tá ok? Mas deixe isso registrado na sua aula. E finalmente Lembre-se que diante de Deus, ricos e pobres são iguais. Ninguém pode convencer a Deus com seu dinheiro, ninguém pode comprar a Deus com seu dinheiro e também ninguém pode apelar a Deus pela sua miserabilidade, por serem pessoas pobres, carentes ou que estão num, num estado de miséria para tentar conseguir. De Deus aquilo que eles querem, tá ok? É claro que Deus olha para os pobres, Deus tem um respeito muito grande pelos pobres, inclusive, Deus deixa claro na sua palavra que nós que estamos na igreja devemos em primeiro lugar não julgar, não fazer acepção de pessoas, porque uma pessoa é rica, outra pessoa é pobre. Eu vou valorizar aquele rico porque ele pode me beneficiar, pode dar um dízimo melhor. Pode dar uma ajuda maior à igreja. O pobre que não tem esses mesmos recursos, eu vou deixar de lado. A Bíblia, principalmente Tiago, irmão do Senhor Jesus, condena veementemente essa atitude. Por quê? Se para Deus, rico e pobre são iguais, por que para a igreja do Senhor eles deveriam ser tratados de forma diferente? Ok? Então, essas são as observações que eu queria trazer para você. Eu espero que você tenha uma aula muito abençoada, acima de tudo, levando em consideração esses detalhes que eu falei, não permita que seja um momento de discussões pessoais mas limite-se a trabalhar aquilo que a Bíblia diz e com certeza sua aula será muito abençoada. Deus abençoe você e o seu ministério. CPAD, a editora da Escola Dominical.